Marcelo, o que você tem para dizer? Não dá graça. Não mole nem motor. Covarde. O motor vai atrás e vai cortando a água, abre. Pela esteira, assim. É. É, não, mas pode passar, tá de boa. Ah, mas pode passar aqui no meio, não dá nada não. Deixa eu filmar ele passando ali. Thank you.
aí, Ronaldinho, parabéns, filho. É nóis. Show de bola, menino. Isso. Vamos aí brincar, todo mundo. Cata preta. Show. Olha o Vagnão. Tá triste, Ronaldo? Pra caralho. Olha o chinelo que você perdeu. Sério mesmo? Ó, deixa aí pra colocar pra tirar. Isso aí é pra tirar a vibração da gaiola. A gente desce, entra desde a marca ali, sai lá no negócio redondo. Vamos parar com aquele negócio redondo. É nóis. Vamos tomar um banho? Vamos aí, demorou, dentro da água ali. Olha aí, ó, pega o bicho. Mas é bem francês, né? É bem...